Então, pessoal, já chega dando like aí e se inscrevendo no canal. E como vocês viram, um pé de cabra é o item escolhido para uma sobrevivência aí urbana, né? Uma crise, é esse item. Porque com ele vocês viram conseguir arrombar essa parte de cima dessa porta. A outra parte também, você pode arrombar um carro, entrar, conseguir arrombar ou pegar gasolina, né? No cenário de crise, então, será possível com o pé de cabra. Então, esse é o item que eu escolheria para uma situação, né, de crise. Muito bom. Serve também como uma arma, pode se defender. E foi possível, então, arrombar uma porta. A gente está em busca de alimentos, água. Num supermercado também, talvez já tenha sido evadido, está abandonado lá. Você pode estar adentrando para ver se sobrou alguma coisa de alimentos lá. Então, esse aqui é o cartão de crédito, o dinheiro, a mercadoria que você vai usar para estar usando. E para, bom, eu esqueci de dizer aí, para quem não conhece, eu já marquei essa pessoa em algumas tags, que é o Max Bushcraft, ele que me desafiou aí a marcar, a mostrar qual item eu escolheria. Então, Max, esse é o item escolhido, um pé de cabra. Sei que muitos também já escolheram o pé de cabra e acredito então ser, porque ele é um item muito bom. Vi vários vídeos do pessoal escolhendo o pé de cabra. Então, é o meu item escolhido também. Para dar sequência a essa tag, eu quero marcar aí o canal Sobrevivência e Aventura Diamantina. Conta aí pra nós qual item você escolheria aí para uma situação de crise urbana. Lembrando, né, que é uma crise urbana. Se fosse, né, para invadir, para pôr mato e coisa, já seria outro item. Mas numa situação de crise urbana, o pé de cabra aqui, ó, seria o escolhido aqui, ó. Ó, facilmente aqui, ó, ele, ó. Galera, deixa o like então, se inscreva no canal e até a próxima.